B-side. 4. Faz, mano, as duas é vetada. As duas é banida. Eu acho que é obrigatório ter as duas. Está cansado de ficar no mesmo elo podre toda a temporada? Pois estou aqui para solucionar o seu problema, trazendo um serviço totalmente ao vivo e transparente para você, com uma bagagem de mais de 12 anos de experiência no jogo e 7 anos de prática no Elo Job, tendo um diferencial dos demais concorrentes, pois além do seu elo subir, suas estatísticas dentro do jogo também elevam de nível. E com um prazo de entrega super rápido e eficaz, podendo até mesmo ser entregue em um dia útil, dependendo de seu elo. Quanto ao atendimento, você se comunica diretamente comigo, sem complicação e sem dor de cabeça. Afinal, a satisfação do cliente é o mais importante para mim. Então para de perder tempo com quem não entende nada do assunto. Basta acessar a descrição, entrar em contato diretamente comigo no Instagram e garantir o seu ranking. Tempo de marotar nele por causa disso. Matou. Então, por que esse cara tá indo atrás do moleque, velho? Fire in the hole!
foi assim, eu peguei medo nessa conta. Com 17 pra 0 na última. Está procurando a conta de seus sonhos? Até mesmo querendo se desfazer de sua atual? Pois fique tranquilo, Sandro Revendas tem a solução para você, com mais de 2 anos no mercado, trazendo o melhor atendimento e os melhores baús para os seus clientes. Lembrando que você também tem a opção de estar utilizando a sua conta como entrada em uma nova. Então não perca mais tempo, vem no correto, o link está aí na descrição. Tá sem lente a conta, mano? O que é isso, cara? Tô vendo nada, mano. Sem lente essa porra, eu acho. É o tigrinho, Sofia, é o tigrinho. O cara do time foi, velho. Vamos reportar aí, quer ver? Mano, papo reto, acho que só conta sem lente, né? Como é que joga? Joga nunca. Eu já tá torre já, mano. Tu não tá sabendo jogar, malandro. Tem que ir com calma, mano. Dá um cagão, volta, joga outro joguinho. Aposta 50 centavos. Não é assim, mané. Dando all-in tudo. O cara conecta, mano. O cara do meu time tá bem, mano. Não tô botando fé nele. Olha. Ah, peraí, tem um gol. Tem meu. Ela vai pegar C4, cara. Que dificuldade, mano. Não vai passar, mano. Agora aqui, velho. Fazer o que ele não espera. Ah, ia é muito azar, cara, ele ter vindo dali. Tá, shift atrás da porta, Samuel. Certeza. Isso não ruxar minha base. Se tiver um pouquinho. Ah, ele tá aqui já. Eu também sou ruim pra caralho. Acho que é 2k cada 30 dias. Tá tendo aí no site. O cara não abre mira, mano. E aí, cara? Abre mira aí, maluco. Ah,
pra dar um upgrade aqui legal. E não é gastando muito não, mano, papo reto. Esse cara vai morrer, eu vou deitar. Tem que fazer.